¿Usted es el presidente? Presidente. Guaraná. Presidente. Presidente. Sí, a huevo. Hola. Buenas tardes, señor presidente. Sí. Ok, nos vemos. Nos vemos. No mames. Cuando hablas con el viejito de la plaza. Cuando hablas con el viejito de la plaza. ¿En qué le puedo ayudar? Hello, Quackity. Hello, hola. No, broma, no tiene los subtítulos. Ah, es broma. Es broma. Pues muy. Es broma, a ti te voy a decir broma. El bromas. Tú eres el bromas. Es broma, amigo. ¿Cómo estás? El bromitas. El Joker. A ti te voy a decir el Joker. Tú eres el mismísimo Joker. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás hoy, señor presidente? Estoy bien. Trabajando en Copacabana. ¿En qué estás trabajando? Copacabana. ¿Y este estoy... don qué? ¿Qué hizo? Tengo un morador de rua. ¡Mendigo! ¡Oh, my God! ¡Es el viejito de la plaza! ¡Es el viejito de la plaza! ¡Buenas! ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Y acá duerme usted? ¡Buenas tardes, presidente! ¿Qué estás haciendo aquí? O que estava fazendo aqui? Dormindo. Sleeping. Na rua. Taking a nap. Sim, aqui está justo, hace calor e assim. No, sí, señor presidente. Buenas tardes, señor presidente. Buenas tardes. Buenas tardes, presidente. No tienes donde vivir, ¿no? Una sí, casa, sí, tengo. Sí. ¿Dónde vive usted? ¿Le ayudamos a llegar a su casa? No, estoy bien. Yo llegué aquí a ver aquí a las palomas, a darles pan y así. Buenas tardes. No, yo vivo por allá, era por Avenida República. Vamos a Avenida República. Vamos a Avenida República. Vamos. A ver, vamos, sígueme. Vamos a Avenida República. Eu não sei, ele virou morador de rua aqui de Copacabana. Como se chama usted? El Alfredo. Alfredo Oyer. Quando viu. Abuelo. Necesitas una casa? Necesitas una moradia? No. Estás en la miseria? Estás con fome? No. Te dijo jodido. Estamos jodidos por el gobierno, culero. No, sí, es cierto. El gobierno lo tiene viviendo en la gobierno, punto. Gobierno es muy bueno para la población. No, mira no, palpite gobierno. Mira, un filósofo famoso decía, qué tristeza, men. Qué tristeza, men. Presidente, yo y este abuelo aquí queremos entretenernos un rato, si sabe lo que me refiero. Ah, queremos unas señoritas. No, pendejo, no ese tipo. Ah, no, pendejo. No. Yo pensé que estábamos pensando igual. Yo he estado escuchando rumores. He estado escuchando rumores sobre un tal Nether. ¿Quieres ir con un abuelo? ¿Quieres ir con él? Sí. Abuelo, usted no quiere visitar el infierno. Ah, seguramente ya viene. Ya va para allá. Ya está abierto ahí, Jesús. Oh, ok. Ya está abierto. Mano, estamos indo para o Nether agora, amigos. Fala, Richas. Eles pararam pra assistir novela. Vai buscar ele. Calma, Richas. Eu tava comendo, mano. Isso aconteceu muito do nada. Let's go! Let's go! Ok. We are doing this, guys. Are you all ready? I'm back! Estás pronto? Estão prontos? Listo. Ok. Este va para el café. Ok. Let's go. A la madre. Let's go. Ai, cabrão. Vamos! Oh, toda vez essa porra buga. Ai, cabrão. Oh. Aguantou! Yeah, abuelo. Oh. Hola. Hi. Hola. Toda vez a mesma coisa, mano. Que caralho. Olá, eu sou de para clima. Ok, guys. We're going back. Again. There's only space. Why are you going to the Nether? Hey. Puta. Mas não ele veio parar aqui também. Ah, cara. Deu tudo errado. Ok, everyone sit. ¿Por qué Pato, no estás abriendo esta casa? Maybe you can sit on my lap. No, bad boy, come here. Puta. Quem que falou pro Bad vir pra cá, mano? Isso aí é metagame, velho. Não era pra gente ter que ter esse tipo de situação. Ok. Mas a gente não vai nem conseguir. Aê, pô. Foi! It's working, guys! Let's go! Come inside! Yeah, people, Catepec, boy, tá chido! Tá chido, Catepec! Estuvo bueno! Vámonos! It's not working! Oh, Richas, bota o trilho!
¿Qué hora está pasando? I don't know which one you're being eaten by the photo right now. Oh, hi, Mr. I think we're stuck. I think we have to go by foot. Don't worry, I'm getting out and pushing. I think we have to go by foot. Come inside, guys. Puta, nossa. Caralho, mas tá tudo errado. Puta, Deus mío! That's not the same. Okay, cool. Que é isso? We have 10 minutes. Go on the big thing. Oh, there. Uia, quase que eu caí. Take care, don't fall. Tem um baú aqui debaixo. Caralho, tá cheio de netherita aqui nessa parte, mano. Cadê os outros? Eita, eles estão sendo atacados ali, mano. What the fuck? What the hell? Caralho, o tamanho desse bicho. Caralho, a gente tá começando a ser atacado. Run. Puta que... Quackity fell down. Where is he? Where's Quackity? I don't know, he fell down. Oh, sorry, abuela. Ok, mano, eu vou ter que largar eles pra trás, chat. A gente vai ter que explorar. A gente só tem 7 minutos nessa dungeon. Eu vou explorar, mano. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Aquele portal ali é projeto que eu tenho trabalhado, chat. Eu preciso... Caralho, meu inventário tá lotado. Caralho, eu consegui. Eu vou lá tentar ajudar eles. Será que tem mais? Que barulho de explosão foi esse? Calma aí. Tá explodindo aqui os bagulhos, mano. Pera aí, deixa eu tentar ajudar eles, mano. Guys, here. Okay, I find a Federation base. Cara, o que tá acontecendo? É muito mob, mano. Tá minutes. Muito caos, não tem como a gente se ajudar, não. Mano, acho que eu vou tentar explorar o restante da dungeon. A gente ainda tem 5 minutos. Será que tem mais alguma coisa aqui? Tem algum andar pra cima ou pra baixo? Okay, so here it's the important place. I find this place. There was a book on inside the chest. Oh, you took it? Okay, perfect. Yeah, it's with me. Right. Did you find anything? Caraca, o mosquitão tá aqui. Pera aí, achei mais um baú? Nada. Acho que já tinha encontrado ele antes. Tá, eu vou pra ali. Caraca, meu mosquitão! Caraca, o mosquitão tá me seguindo. Caraca, o mosquitão tá me seguindo. Caralho, ele vai me matar. Puta merda, ele tá muito bufado. Eu tenho que voltar. Caralho! Vamonos! Oi, do you need help? Que mosquito OP, mano. Pera aí, eu vou tentar voltar pra lá. Quantos minutos ainda tinha, chat? 2? Puta, eu preciso ajudar eles a voltar, mano. Tomei uma poção aqui que me bufou inteiro, mano. Tomou do mosquito OP. Cadê? Help me. Oi. Help me. Whatever. Help me. Estou tentando chegar a ti. Todo bien, vámonos. Let's go. Oh, the portal. Wait, I have a flint. Here. Oh. Let's go back. Ele ficou de novo. O velho vai ficar pra trás, mano. Escapei. Aqui estou. Ajuda, levante-me. Abuelo. Me sinto mal, güey. Donde está Pato? Donde está Pato? I have no idea. Muy cerca. I'm in the shed. Okay. Gracias por... The book is a really important... Interesting book. A ver, lo puedo ver. It's talking about codes. Come here, let's go to the meeting room. Ok, eu mesmo vou assinar isso aqui. Códigos confidenciais. A data a seguir é altamente confidencial. Não redistribua ou fale de nada que tenha essa data nesse livro para ninguém, que não tenha as permissões corretas. Isso vai ser um pouco duro, mas melhor do que nada. Até então, nós construímos a primeira parte das especificações, mas críticas têm que ser feitas. As últimas tentativas de atravessar o Nether foram um fracasso por conta do colapso do portal. Projeto P1 Schematic foi feito adequadamente, with adequate structural support. We cannot guarantee that P1 will be stable and safe if this adversary is not taken. Confuso, mano. Esse é o inglês mais avançado que eu já peguei aqui na série até agora, mano. Ativação do P1. Ela, graças a Deus, foi muito mais fácil. P1 é ativada através de esquentar com calor muito alto uma vez. Uso prolongado do elemento de calor pode causar dano à estrutura. Isso não ativa instantaneamente. Tem duas coisas que podem acontecer. Pior caso, a estrutura está errada. Melhor caso, a quantidade de calor não foi suficiente. Todos nós preferimos não ser #1, já que requer reconstruí-lo. Por favor, use a ferramenta de diagnóstico para checar a estrutura. Investigue o calor, os componentes de calor, para ter certeza
certeza de que tudo foi conectado corretamente. CIA dossier P1-46X, cegado em instructions de como usar a ferramenta de diagnósticos. Empregados são muito avisados para vestir a roupa de proteção quando estiver entrando na P1. Dados perigos, P1 conecta com uma terra inabitada e queimada. Graças a Deus, o time do portal não precisa entrar nela. A gente deixa isso para os times A e C, que foram treinados para essas excursões. Para o tempo que ocorreu, Activation and Entry Times. Depois que um time entrar no P1, eles são levados para a segurança, as coisas podem ficar duras. Depois de 10 minutos, P1 reativa, o que permite que o time reentre. Eles têm 5 minutos para isso. Se o time não retornar em 5 minutos, P1 se fecha. Caralho, mano. P1 é tipo portal, portal 1, portal 1, deve ser. Se alguém ficar para trás, aquela equipe tem que ser trocada e profissionais para resgate são enviados. Por favor, direcione as questões para a cabeça do projeto. Fim do documento. Caralho, entendi porra nenhuma, chat. 12 páginas, sim, Richas. Tá traduzindo? Cara, mas o problema eu não entendi, não é nem pela tradução. Eu não entendi mesmo porque o bagulho é confuso, mano. É tipo assim, é como se fosse umas... A lore do portal, mano. Ó, ele fala que ele conecta numa área inabitável, quente e tal. Não tem que entrar. Isso aqui é só explicando das pessoas que trabalhavam nesse projeto, mano. Eu acho que isso tem alguma coisa a ver com lore de portal mesmo. Tipo assim, por que que a federação... Mano, eu acho que eu matei, velho. Richas, eu acho que eu matei. Pega a visão, Richas. Por que que o trem da federação atravessa aquele portal, vem aqui pra ilha e vai embora e a gente não consegue. Tem alguma coisa que eles fazem no portal deles que é diferente do nosso. A maioria dos portais você nem consegue atravessar o Nether. Esse aqui a gente consegue, mas é instável. A gente agora acabou de achar um documento inteiro explicando como fazer um portal não estar instável. Ou seja, a federação sabe como fazer o portal, eles sabem como fazer pra ir pro Nether e eles estão segurando essa informação, Richarlison. Isso aqui que a gente achou é um pedaço de como que eles fazem. E na verdade é a parte mais idiota, que é a parte do Flint and Shield de acender. Mano, eu acho que é isso, chat. Eu acho que a gente matou, velho. Deixa eu ver o que o Richas falou, que o Richas é esperto. Caralho, que foda. Vamos primeiro analisar essas instruções. Pai, vê no livro, enquanto eu ainda tô traduzindo, tem alguma coisa das instruções que a gente não tem no nosso portal? Não, Richas. Pior que não, Richas. Tipo, o que ele se refere aqui é que caso alguém fique pra trás numa expedição, vai ter que mandar uma equipe de busca. Eles estão falando sobre as pessoas que estavam testando isso. Eles mandam você ver um dossiê que a gente não tem acesso. E ele fala que a gente deveria fazer mais perguntas para a cabeça do projeto, mano. A gente não tem acesso a essas informações ainda de quem é que tá por trás desse projeto. Eu quero conversar com a Baguera, eu quero ver o que ela descobriu. Caralho, cara, mas você tem noção que o bagulho foi meio que do nada, mano? Vocês não estão entendendo. Ninguém tava esperando esse bagulho hoje, mano. Ninguém. Eu entrei de verdade pra construir Copacabana, mano. Não era pra gente ter ido lá hoje, mano. Não era pra gente ter ido lá hoje, chat. Mas disso a gente tem uma coisa legal. A federação é um time. Ou foi em algum momento. Eles não são imortais e eles têm uma hierarquia. Ou seja, a gente tá lidando, no caso do Cucurucho, com um dos antigos membros dessa equipe. Ou com a criação dela. Caralho, Richarlison, cozinhou muito, mano. É isso, filho. Eu acho que você matou. É exatamente isso. Parece tipo uma equipe de pesquisa que, mano, meio que se desvirtuou e começou a sequestrar os outros. E a gente tá meio que agora preso nessa ilha aqui por algum motivo. Caraca, mano. Agora vai dar um trabalho pra arrumar esse portal aqui, hein, chat. Eu vou dar o papo pra vocês. Ele já tava meio biruleibe da última viagem que a gente fez. Agora que esse trem entrou aí no meio, mano, eu acho que agora já... Nem sei se a gente vai conseguir usar esse portal de novo, mano. Nosso portal foi de F, mano. Richarlison, acho que a gente tá próximo de achar o jeito de ter acesso ao Nether, hein, Richas? Se a gente conseguir fazer outra viagem dessa e continuar achando esses manuais, a gente consegue descobrir tudo que falta pro nosso portal ficar estável. E aí dá pra gente dar acesso às outras pessoas e todo mundo ter acesso ao Nether. Será que é sobre achar esse dossiê 45X? Pode ser, Richas. Com certeza nesse dossiê 45X tá os detalhes que estão faltando pra gente conseguir ter acesso ao Nether, Richas. Let's go to the other base, maybe. With the... Ok, pode ser. Yeah. Ok, let's go. Let's just the leave this place. This is awful. Ai, que porra é essa? Filha da p... descobriu meu portal e não quebrou, mano. Ele meteu lava, desgraçado, mano. Sem alma e sem coração, mano. Eu sei o que... Safado! Putz, grilo. Antes que o Richas apareça. Putz, grilo, caralho.
Ô, Céu. Oi. Ele tá de volta, A gente não deveria ficar aqui, porque senão a gente vai ver. Pera, ele que... Pera, quem... Ele... É isso mesmo que você tá pensando. Eu já peguei as informações. A gente tem que sair daqui, senão a gente vai ver. A gente tem que sair daqui. Ei, guys, Ok, a gente tem que sair daqui, senão o Richard vai vir pra cá também. Ok, já... Caralho! Que isso, mano? Que agressão, de graça! Maluco, mas é mil coisas acontecendo ao mesmo tempo, velho. Nossa senhora! Hoje era só pra gente construir a Copacabana. So, Beth, there is only one information I was keeping to myself. My computer was analyzing the book. Can we look at it? I have no idea. Like, it didn't... I can show you the books, guys, so you can have the same... I have. You can show me the book. The middle. Caralho, meu filho sumiu, mano. Eu não sei o que eu faço com esse tanto de gente que tá aqui na minha frente, chat. Pelo amor de Deus. Caralho, chat, o meu filho sumiu e esses caras tão cantando a música do Aladdin. Okay, I'm going to give all the information to you guys. But it's going to be a code and you guys will have to solve it. Okay, little do you know, I'm great at cracking codes. Okay, if you want to do a code because it's funny, let's go. A coach in Portuguese? That's it. Okay. You can do it, guys. I believe in you. Enquanto eles ficam ocupados ali tentando descobrir o funk do Yuji, a gente tenta achar nosso filho, cara. O que tá acontecendo, mano? É muita coisa, meu irmão. Oi, tô aqui. E aí? Deixa eu tirar meu nome. Selma? Ah, é. Mano, vamos, esconde o teu e eu escondo o meu, mano. Mano, que é... 35 mil coisas acontecendo. Você quer ir pra um lugar mais escondido pra garantir que ele, ninguém vai aparecer aqui? Aí. Ai, paz de Deus. Ok. O que que você achou? Mano, que caos. O que que você achou? Cara... Tem duas lore acontecendo simultaneamente. Tem cinco lore acontecendo simultaneamente. É, tem a do Aboloyé também. Ele tá envolvido em todas elas. Ai, puta. Selbo, a gente foi no Nether de novo. Quê? Tem toda a lore do... Tem uma puta agora. Aconteceu, mano. Foi caótico demais. E tem o Richard que desapareceu. O que você quer fazer? Não, tá, primeiro vamos começar. Vamos focar no Richas primeiro. Eu tenho três quadros aqui. Eles estavam lá em cima no ateliê. Eles estavam derrubados no ateliê. Eu peguei eles. Vamos tentar montar aqui, ó. Três quadros? Olha, o que eu peguei é esse aqui, ó. Dropei pra ti. Eu não sei se conecta ou se é só um rascunho. Ou duas versões da mesma pintura. Mas parecem similares. Essa bola aqui, na real, essa bola de baixo. Parece você pegou um quadro, né? Acho. É, eu acho que é a mesma pintura. No imã. Peguei. Eu acho que é a mesma pintura, só forma. Que ela tá espelhada. Tem mais duas em cima, não? Duas versões. Não, só tem essas duas. Mas essa aqui, olha isso. Tá vendo os pontinhos em cima? Bem escondidos? Tô vendo. Acho que isso é Braille. Vamos tentar traduzir. Você achou alguma coisa aqui? Eu acho que deve ter alguma associação com os quadros que estão dentro desse baú, talvez. A cor de cada um dos quadros e a posição que eles estão. Mas não tenho certeza. Eu tô só pegando a imagem... Eu tô no Photoshop, eu tô só aumentando o brilho pra ficar mais fácil da gente ver a configuração. Aí. Tem mais alguma coisa aqui, chat, pra gente olhar. Que porra é essa? Você tá vendo isso? O que foi? O que você tá vendo, cara? A armadura tá batendo... Você não tá Caralho. Vendo isso? Caralho! Foi você que quebrou? Foi mais ou menos, não era pra ter quebrado, não. Porra, que tava batendo dentro da armadura. Botar um frame na parede. Foi aqui mesmo que você encontrou? Caralho, armadura, seu, a armadura, porra! Tem alguma coisa pro lado de cá ou na armadura, mano. Eu acho que ela tá ou olhando pra alguma coisa ou é na armadura. Tinha um livro? Tem um livro, calma. Eu não sempre olho pra você. É o que tá escrito. Eu sempre... É a porra da armadura. Ela tá olhando pra algum lugar ou então tem alguma coisa aqui, mano. É isso que tá no quadro. Eu aumentei o brilho. Marca um 10 aí. Eu vou do lado de fora na janela porque eu fiquei espiando o Richard pintar ali. Eu vou ver se tem alguma coisa. O quê? A armadura sumiu! Putz, grana, sumiu agora, mano? Ela desapareceu na minha frente! Não tem nada aqui fora. Tu vê se alguma coisa... Eu não sempre olho pra isso você. Isso aqui é direto pro andar de baixo. Não... Selbo, acho que eu descobri alguma coisa. Se liga, no livro do diário, uma das frases que tá escrito em inglês é: não importa onde você esteja, eles sempre olham de volta pra você. Aí ele fala, depois ele escreve, uma diferente, seria isso uma pista. E agora ele falou alguma coisa de olhando também, tá ligado? Não importa de onde você esteja, eles sempre olham pra você. Eu acho que isso se refere ao Richards e quem eu olha sei, pra ele, eu sei, eu sei quem é. Será que é o Cristo? É o Cristo? É o quê? Não. Eu sei exatamente o que é. Vem cá, vem comigo. Consegue vir? Boa. Não, pera, tá fechado aqui. Aí, vem. Deixa eu achar. Nossa, que coincidência. Calma aí. Olha isso. Caraca, mano. Tu não cansa também, mano. É mistério atrás de mistério. O que é isso aqui, velho? Você que fez? Eu acho que era isso. E caralho, é isso aqui, mano? É o Opila Egg. Que isso, Céu? Mano... Não me pergunte.
Gente, você construiu isso? Não, isso que apareceu no meu castelo um dia. Esses bichos, eles são misteriosos. Eu não sei qual é a vibe deles. Eles simplesmente são os opilas. Eles ficaram mudando de cor e aí, de repente, eles ficaram escuros. E não importa de onde você olha, eles estão sempre olhando pra você. O castelo tá mais assombrado. Tá pra caralho. Bicho diferente, mano. Eu sempre quis isso. Yes! Não, cara! Olha! Ai, caralho! Não! Mano! Como caralho, que susto, velho! Como entraste aqui? Ah, tenho mil maneiras. Tengo mil maneras. ¿Cómo has llegado aquí, abuelo Yer? No sé, estaba buscando leche en el refri. ¿Leche? ¿Leche? ¿Estabas buscando leche? No, no, abuelo Yer. ¿De no mi palo? No, no hay leche de mi palo, abuelo Yer. No mames. Me confundí de sala. Caralho, cara, ele fez a mesma coisa com o portal do Nether, cara. Ele foi pro Nether com a gente, mano. Esse velho, esse abuelo velho Yer foi... O que haces, abuelo Yer? Que? Estoy buscando la leche. Abuelo Yer, você conhece Braille? Braille, sí. ¿Conoce Braille? Ok. Estamos a descifrar un Braille aquí. Mucha suerte. Gracias. Ah, abuelo Yer, venga aquí. Ah, ahí voy, pues. Caralho, ele vai matar o velho agora mesmo. Isso, vai! Nem tô vendo, mas tô acompanhando. Vai, seu abuelo, eu tá acredito. Tudo bem, a gente... Vamos focar então. Eu não acredito, caralho. Quanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, porra. Tá, mano, tá muito. Não, você tá muito. Aí quando você teleporta pra Waystone, você ainda tá cai na lava. É muita coisa, cara. Você não tem noção. Hoje eu entrei e falei, vou construir Copacabana até o talo, mano. Do nada. Eu pensando, brota... não, eu vou decorar o castelo, hoje vai ser suave. Não é possível. O Quark apareceu, do nada falou, vamos pro Nether então. Aí do nada apareceu o Boloé velho falando, ih, vamos também. Ah, então ele vai também. Aí do nada me brota o Bad Boy Halo, a gente foi pra lá, crashou, tá, mano. Você não tá achando meio quieto demais? Pera aí. Eita! Eita! Não. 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 O que foi que eu fiz, Forever? Selma, você não disse o que foi que eu fiz? O castelo mal assombrado, parabéns. Assombração é uma bolonha. O que foi que eu fiz, Forever? Prepare-se! Está na ponta de ver mi maior secreto! Não! Não! 3, 2, 1! Meu Deus do céu, mano! Forever, eu não sei qual que é desse velho. Eu tenho cada vez mais a teoria de que esse velho não é um velho, ele é um demônio que habita essa dessa ilha que só tá aqui pra destruir tudo. No outro dia, ele começou a fazer uns barulhos demoníacos. Aí o Eliquac, quando o Eliquac ainda existia na ilha, o Eliquac mandou uma mensagem em latim falando que tá todo mundo morto. Aí começou a surgir demônio daquele mod dos pecados, tá ligado? No meu castelo. E aí o aboleiro falou, em breve você descobrirá o meu segredo. E aí a voz dele ficou grossa e ele saiu voando. E agora esse filho da puta falou, fez isso! Caraca, aí, nunca fiquei tão feliz daquele divórcio, Selbo. Aquilo ali, meu amigo, quando a gente parou de morar perto um do outro, foi ali que eu acertei na minha vida, cara. Pois eu vou te falar, sabe o que rolou na minha casa? Entendo. Sabe? O quê? O quê? Rosas, margaridas, brotaram no meu jardim, Selbo. Que legal. Elas são cheirosas, elas são lindas. Que legal. Legal, Forever. Muito legal, parabéns. Sabe o que brotou na minha casa? Pássaros demoníacos, um velho demoníaco, meu filho demoníaco. Nada na minha casa que não seja demoníaco, Forever.